galerinha concurseira, tudo bem com vocês? Professor Valdenilson na área. Vamos iniciar uma aula maravilhosa de matemática financeira, totalmente focada aí no que a gente espera da Caixa Econômica Federal, que é um certame que está próximo, está iminente, por conta né, de todo aquele embrolho do último concurso de 2014. Então espero que você aproveite essa aula, tá? Se você ainda não é inscrito no canal do Carranza, faça a sua inscrição. Para você receber todas as notificações de todos os eventos, todas as semanas, nós estamos aqui inovando com bastante conteúdo gratuito para ajudar na sua aprovação. Tudo bem, meus queridos? Então vamos lá, vamos para cima, vamos ver o que nós temos hoje de matemática financeira disponível nessa aula, ok? Então, o tema de hoje, né? Estamos aí no evento da Semana da Caixa Econômica Federal e, como já falei, matemática financeira é a nossa disciplina de hoje, tá? Então, para você que não segue ainda o professor nas redes sociais, dá aquela moralzinha, né? O meu arroba é este, prof. Valdemilson Garcia. Eu sempre estou lá postando alguma coisa relativa aos eventos, chamando você para os eventos, aonde quer que sejam. E sempre também estou falando lá da disciplina, botando questões, desafios e por aí vai, né? Sempre tentando ajudar aí, de alguma forma, na sua caminhada, que eu sei que é Bem dura, tá bom? Show de bola? Meus queridos, então olha só, o que, que nós vamos ver hoje, professor? O que nós temos para hoje? Hoje nós teremos uma aula de juros compostos, tá? Vamos dar uma olhada como é exigido essa matéria dentro de matemática financeira em alguns certames bem atuais. Vocês vão ver, tá bom? Vamos lá então? Então vamos sem delongas para a nossa matéria, que nós temos bastante coisa para ver hoje, tá? Bom, gente. Juros compostos, o que, que é isso, professor? Já ouvi falar muito o pessoal falar do poder dos juros compostos, né, no mercado financeiro em geral. Mas de fato é uma ferramenta poderosa para os investimentos, tá? E para você que vai prestar prova para o cargo de técnico bancário ou escriturário, seja no Banco do Brasil, seja na Caixa Econômica, seja no BNB ou em qualquer outro banco público, tá? Você certamente vai ter que saber essa matéria. E aí para concurso gente o que importa é como ela é exigida tá e aí a gente vai ver hoje além de uma teoria bem sucinta focada tá objetiva nós vamos ver algumas questõeszinhas bem atuais para bancos vocês vão ver aí tá bom show de bola então vamos lá vamos sem delongas vamos para a definição que é a primeira a primeira parte importante né entender o conceito então é só juros compostos como são calculados esses juros compostos gente? a definição é a forma como ele é calculado. Juro composto é aquele que é calculado em cada período financeiro sobre o montante relativo ao período anterior. Show de bola, moçada? Tranquilos? Então, olha só, essa é a definiçãozinha de juros compostos. Isso aí leva àquele velho jargão, né, que é muito utilizado. Ah, é aquele que rende juros sobre juros. Exatamente. Porque o montante é a atualização do capital no tempo. Então, se você aplica a taxa no montante, você está aplicando essa taxa no montante inicial mais os juros corrigidos até aquela data, tá bom? Belezinha? Então, olha só, na prática, como é que funciona? Vou mostrar um fluxo de caixa para dois períodos, bem simples no exemplo, e aí a gente vai falar da expressão que você deve levar para a sua prova, tá bom? Então vamos lá, vamos de boa, né? Exemplo. Calcule os juros produzidos, o juro e o montante produzidos por 20 mil reais aplicados a juros compostos durante dois meses a uma taxa de 5% ao mês. Professor, o que é isso? Eu ainda não sei o que é taxa, não sei o que é prazo, como é que são essas variáveis financeiras? Gente, aqui a gente está dando um passo, está mostrando uma aula, tá? Mas é óbvio que para você chegar nessa aula Anteriormente, você já tem o conhecimento prévio das variáveis capital, taxa, prazo e como esses elementos podem variar dentro do enunciado. Tá bom, mas mesmo assim, para você entender, vai ser bem simples. Eu vou fazer umas continhas de porcentagem bem simples, tá? E você vai conseguir levar de boa. Tá bom, então vamos lá, vamos prestar atenção. Ó, como é que eu faço para resolver uma continha dessa? É bem simples, gente. Ó, vou fazer o fluxo de caixa. Eu tenho dois meses de aplicação e eu tenho uma taxa de juros percentual a cada mês, ó. Então, uma coisa importante aqui dentro da matemática financeira é que essas taxas, elas têm sempre uma unidade de medida de tempo, ok? Pode ser semestre, trimestre, anual, semestral, diária, quinzenal, ok? Podem ser de vários tipos, pode variar. Mas uma coisa que você deve observar sempre, e eu vou falar mais na frente quando for falar da expressão, é que esse prazo para efeito de cálculo deve sempre estar na mesma unidade da taxa, tá bom? Belezinha. Tranquilos, né? Então olha só o dinheiro que eu vou, o dinheiro que eu vou injetar no investimento, tá, é o capital. Então eu tenho aqui a variável capital, a variável taxa. Que é representado pela letra I e a variável prazo, que é representado pela letra N. Então, eu pedi quem são os juros e o montante. Então, vamos fazer o fluxo de caixa para essa operação. Ó. Como é que é o fluxo de caixa, professor? É a linha do tempo da operação. Ó. A operação vai se iniciar em algum momento e vai ser finalizada. Tá? Então, ó, como é que funciona? No instante zero, eu sempre vou ter o meu capital inicial. O meu capital inicial, nesse exemplo, são 20 mil reais. Então, ó, eu vou ter aqui 20 mil reais iniciais de investimento, tá? E quantos períodos financeiros eu vou ter nessa linha do tempo, professor? Vamos pensar, eu vou ter dois meses. Então, esse fluxo aqui está em mês e eu vou ter exatos dois meses, ok? Para avaliar. E aí, gente, a minha taxa é 5% ao mês, isso quer dizer que esse juros vai ser calculado 5% para cada um dos meses. Então, vamos lá, ó. Eu sei que eu tenho aqui um período financeiro de um mês está no meio desse fluxo, tá bom? Então, olha só. Aplicando só a definição, sem, sem esquema de fórmula, tá, moçada? Ó, esse capital vai sofrer um acréscimo de quanto, professor? De 5% em um mês. Então, ele vai sofrer um acréscimo de 5%. Eu não vou fazer quantia de porcentagem aqui, porque essa porcentagem é bem simples, tá? Então, ó, 5% é a metade de 10%. 10% é aquela quantidade com uma casa decimal voltada para trás. Como assim, professor? Se eu tenho 20 mil, eu elimino uma casa decimal, estou dividindo aquela quantidade por 10. Isso representa 10%. Então, 20 mil, quanto é 10%? Cai um zero, fica 2 mil. Isso é 10%. Como eu quero 5%, eu quero apenas a metade de 10%. Então, 10% é 2.000. 5% são exatamente 1.000. ok? Então, isso quer dizer ó, que aumentar 5% nesse capital é aumentar mil reais. Isso quer dizer que este valor, este capital aplicado nesta operação... No instante 1, um, ele vai ter um novo valor. Esse valor vai ser adicionado os mil reais de juros. Então, aqui na data 1, um, este capital tem um valor de 21 mil reais. Moçada, o objetivo da matemática financeira é avaliar essa variação do valor do capital no tempo. tá? Isso é o papel da matemática financeira. Tá bom? Então, a gente agora nós vamos fazer o próximo passo, porque nós não queremos saber um período após. Nós queremos saber quanto é este capital dois períodos após. Então, nesse momento aqui, tá? O regime de capitalização não foi nem supracitado, tá? Nem foi citado, na verdade, né? Então, olha só. Mas aqui, no, na parte aqui, supracitado aqui, no exemplo, nós grifamos aqui, ó, que os juros são compostos. Então, veja que no momento 1, um, não faz diferença o regime de capitalização. Agora, a partir do momento 1, um, eu já tenho que ter bem definido se o juros é simples ou composto. Por quê? Porque se for simples, eu vou sempre calcular a taxa de juros em cima do capital inicial, que seria 20 mil. Então, seria bem simples a conta. Né? Eu já calculei para um período mil. Se for para 10 períodos, 10 vezes mil vai dar um juro de 10 mil no regime simples. Mas aqui é composto. Então eu tenho que verificar o que? a definição. Olha só a definição. Vamos entender agora ó. em cada período financeiro, esse juro ele é calculado sobre quem sobre o montante do período anterior. Então como eu quero saber no instante 2? Eu quero saber aqui nesse instante 2, tá? Eu vou calcular a taxa em cima de quem gente, do montante anterior. Então é em cima do 21 mil. Então o valor vai sendo atualizado. Então olha só quanto que vai dar essa continha, professor? Se eu aumentar mais 5% agora? Ora bem simples né? 21 mil cai um zero a é 10%, vai dar 2.100. como eu só quero metade disso vai dar R$ reais e Show de bola professor. Então vamos lá ó são R$ mil e Show de bola? Tranquilo, né? De boa? Então, olha só, se eu quero saber os juros, professor, o juros total, porque no exemplo aí eu quero saber tanto o montante quanto os juros. A primeira parte nós já fizemos, é de boa, tá? Então, olha só. ó, Montante tá aqui, ó. Montante é 22.050. Agora os juros, professor. Os juros é tudo aquilo que aumenta no passar do tempo, ok? Então, ó, se eu tinha 20 mil. E esse valor de 20 mil se transformou em 22.050, essa parte que aumentou são os juros. E nesse caso, compostos. Por quê? Porque o regime de capitalização é composto. Tudo bem, moçada? Então, olha só. Ó, isso quer dizer o seguinte: você tem no instante zero o capital inicial, e a qualquer instante você tem o montante, que é o valor desse capital atualizado. Se você quiser os juros em qualquer momento, o juros sempre vai ser a diferença: montante subtraído do capital, porque é somente a parte que aumenta. Isso quer dizer que no instante zero, tá? Só fazendo um adendo aqui, né? No instante zero, quando o capital é exatamente o próprio montante, não há juros, o juros é exatamente zero. Show de bola? Tranquilos? Esse conceito aqui, tá? De juros ser montante menos capital, vale para qualquer momento, vale para qualquer momento e qualquer regime de capitalização, seja simples, seja composto. Beleza, meus queridos? Tranquilidade? Tranquilidade, né? Então, vimos aí uma parte uma teórica bem de boa, tá? Vamos ver agora a expressão que isso gera no longo prazo, tá bom? Vamos lá, ó. Vamos ver um pouquinho das expressões, tá? Considerando as nossas variáveis, tá? Capital, taxa, prazo. Sempre que elas estiverem nas mesmas unidades de tempo, nós vamos ter essa expressão aqui para o montante composto. Ó. O montante é quem? É o produto do capital que multiplica este cara aqui, ó. 1 mais i elevado a n. E como eu falei para vocês, o juros é calculado de forma. Né? da subtração do montante menos o capital, ou seja, é o resultado da operação, não é isso? Show de bola, gente. Qual é a dica que eu não posso esquecer? Ó? não posso esquecer, tá? Isso aqui pode se tornar uma bomba, tá? Então, a lâmpadazinha aí para ele, ó, bota na cuca aí, ó. Não posso esquecer, tá? Taxa e prazo sempre na mesma unidade de tempo. Vocês vão perceber que em alguns exercícios a banca vai modificar isso para tentar te confundir. Mas você já sabe, taxa e prazo devem estar na mesma unidade de tempo, tá bom? Show de bola! Olha só, esse elementozinho aqui, tá? Esse elementozinho aqui, 1 mais i elevado a n, ele tem um nome, ele é chamado de fator de acumulação de capital. Ou seja, é o cara que eu multiplico pelo capital para encontrar o montante, e ele depende de quem? Da, pra, da taxa e do prazo do investimento. Tá bom? Então é como se fosse a, a seguinte fórmula: ó. o montante é o capital vezes esse fator de acumulação. Por que, que eu estou falando disso, gente? Porque olha só, nós vimos um exemplo aqui com dois períodos financeiros. Eu fiz a continha na mão, de boa. Mas nem sempre é assim. Na sua prova pode aparecer uma questão onde o tempo seja relativamente grande. E se você for fazer isso à mão, isso não vai dar certo, tá? Você logo vai perceber que você não vai ter como calcular esta potência para expoentes grandes de uma forma analítica ali na hora. Então você vai ter uma tabela te informando que os dados que você precisa... Para o fator de acumulação desejado na questão. Como assim, professor? Agora complicou. Ó. Vamos lá. O que, que eu estou dizendo para você? Ó? Esta aqui é a expressão, tá? Esta aqui é a expressão do montante composto. Digamos que você pegou o seguinte exemplo, ó. Digamos que você pegou o seguinte exemplo. Você quer calcular o um montante de mil reais um capital de 5 mil reais, aplicados a uma taxa de 2%. No regime composto em 20 períodos. Meu querido, você não vai ter condições de fazer essa conta lá na prova. Não é só você, não, viu? Eu também. Tá? Ok? Então, ó, nós não vamos ter condições. Por quê? Porque esse númerozinho aí vai ter 40 casas decimais. Tá? Então, ah, professor, mas eu vou fazer aproximado. Não tem condições. Então, isso aí vai ser dado na prova. Então, ele vai te dar o seguinte, ó. Ele vai dizer, ó, considere que 1,02 elevado a 20 é igual a tal. Então, você só tem que saber pegar esse resultado e substituir na expressão. Quando ele não der isso, que é, que é geralmente o que está acontecendo nas provas hoje em dia, se vocês pegarem provas mais antigas, ele pode dar uma tabela do fator de acumulação, que eu vou mostrar para vocês aí no próximo slide. Então, olha só. Quando ele não dá, tá? Quando ele não dá. O dado específico que você precisa, ele te dá essa tabela de fator de acumulação. Então, nessa tabela, tem várias taxas ó, trabalhadas e vários prazos, ó. Veja, ó, nós temos várias taxas e vários prazos. Então, para você encontrar o fator de acumulação, você identifica a taxa exigida e o prazo. Você vai fazer, tá? Você vai fazer o que? O confrontamento, né? O confronto aí, na verdade, né? Confrontamento é osso, né, moçada? Você vai fazer o confronto, tá? Da linha com a respectiva coluna. Então, aqui eu dei um exemplo aqui, ó, nessa tabela. A linha do tempo 11, a taxa de 4%. Olha só, quando eu venho nessa linha do 11 e na coluna do 4%, eu encontro esse valor aqui, ok? Então, olha só. Ó, pintei aqui de amarelo aqui para você ver. Ó. Então esse valorzinho aqui, moçada, 1,5395 que está aparecendo aí, tá? Quer dizer que é o resultado dessa conta aqui, ó, 1 mais 4% elevado a 11. Esse número aqui teria 22 casas decimais, o valor exato dele. Só que a banca diz o seguinte, olha esse valor aí você vai trocar por 1,5395. Então é assim que se olha a tabela, se for o caso. Professor, isso é comum nas provas hoje em dia? Não mais. Antigamente, quando você tinha uma prova de matemática financeira que você ia cobrar 10 questões só envolvendo essas partes aí, né? Que ia precisar dos fatores de acumulação da potência, aí vinha uma tabela para você usar em várias questões. Aí compensava para a banca, né? Pegar o quê? Uma tabela, imprimir para cada candidato, imagina aí. E aí você utilizar em várias questões. Com o tempo, foi aumentando o edital de matemática financeira e foram sendo incorporadas algumas coisinhas a mais. E aí, gente, o que aconteceu? Esse número de questões que precisava de uma tabela para se resolver, foi sendo reduzido. E aí não compensava mais imprimir uma tabela inteira para resolver às vezes uma ou duas questões da prova. Então, o que que a banca faz hoje? Ao invés de imprimir isso aí e gastar um monte de papel, sem sentido nenhum, né? O Greenpeace, inclusive, agradece. O que, que a gente faz? A gente não, né? As bancas, a banca, ela pega e coloca algumas igualdades, que é somente aquilo que você precisa para resolver a questão. Tá bom? Show de bola? Então, vamos lá, vamos brincar um pouquinho, né? Vamos ver algumas questões para vocês verem como é exigido aí. Eu vou mostrar a referência da prova e o ano para vocês verem que são provas bem atuais, né? E esse tema não deixa de ser cobrado, tá bom? Vamos que vamos. Ó, questão 1, gente. Questão 1, CES Gran Rio, Caixa Econômica Federal 2021, Técnico Bancário Novo. OK, gente. Vamos lá, ó, vamos ler. Uma pessoa tem uma dívida no valor de dois mil reais vencendo no dia de hoje. Eu tenho uma dívida que vence hoje. Deixa eu trocar aqui para vermelho, fica melhor. Então, ó, eu tenho aqui, ó, uma dívida no valor de R$ reais que vence no dia de hoje. Com dificuldade de quitá-la, pediu o adiantamento do pagamento para daqui a. Adiantamento não, adiamento. Adiantamento, ele ia ganhar desconto, né? Para daqui a três meses. Então, ele vai atrasar essa dívida em três meses. Considerando uma taxa de juros compostos de 2% ao mês, qual é o valor equivalente, aproximadamente, que o gerente do banco propôs que ele pagasse em reais? Então, meus queridos, olha só, uma questão bem simples, tá? De juros compostos, a gente tem um prazo de 3 meses e uma taxa de 2%. Relativamente simples, tá? Relativamente simples. Precisa de tabela para fazer essa questão? Não, gente, o prazo até 3 é sagrado. A banca nunca vai dar, tá bom? Porque você tem plenas condições de fazer as multiplicações. Então vamos lá, vamos desenhar o fluxo dessa operação para a gente entender. Ó. Eu tenho aqui uma dívida, no instante zero, ela vale dois mil reais. ela vai ser atrasada três meses, então esse período aqui está em mês, a taxa de juro é dois por cento ao mês, está na mesma unidade? Tá, então o primeiro filtro ó, taxa e prazo na mesma unidade, né taxa e prazo, né mesma unidade ok então está na mesma unidade de tempo não tem o que fazer, né não precisa de transformação, ok. Certo? Então, ele quer saber qual é o valor que ele vai pagar. Gente, o valor que ele vai pagar é o quê? É o montante, ele vai ter que pagar a dívida inteira. Então, ele quer saber quanto é o montante aqui, já que serão acrescidos os juros de quanto? De 2% ao mês, tá bom? Então, olha só. O que, é que você vai fazer? Ora, professor, para eu não fazer o passo a passo, eu vou fazer direto pela expressão. Ó. Montante é igual a capital vezes 1 um, mais a taxa, Elevado ao n. É isso mesmo, tá? O montante é igual a R$ mil reais vezes 1 um mais taxa de 2% elevado a 3. Deixa eu só melhorar esse M aqui, moçada. O que, que é isso, hein? Vamos lá, ó. M igual a 2000 vezes essa conta. Gente, essa continha aí é uma conta relativamente chata, mas dá para fazer de boa, tá? Agora eu vou dar uma dica para vocês, ó, essa, essa continha todinha aí dá quantas casas decimais, professor? Olha só, 2% é 0,02, então tem duas casas decimais. Se eu elevar a terceira potência, teria seis casas decimais, ok? Mas eu não preciso de todas essas casas, então a gente já vai simplificar no próprio cálculo. Então como é que a gente vai fazer, professor? Em separado eu vou calcular isso aqui, ó, porque o montante meu é assim, ó, é 2.000, 2.000 vezes 1,02, ó. A taxa de 2% é 0,02 somado com 1 dá 1,02 elevado à terceira potência. Então, vamos explicar 1,02 por 1,02, ó. Você vai fazer essa continha aqui primeiro. 2 vezes 2 vai dar 4, 2 vezes 0, 0, 2 vezes 1, 2. 0 vezes todo mundo é 0 e 1 vezes 102, 102. Então, olha só quanto é que vai dar essa conta. 401. Veja que você só multiplicou o 1,02 vezes 1,02. Eu tenho esse resultado aí. O resultado dessa primeira conta eu tenho que multiplicar de novo por 1,02. Professor, então nas contas de matemática financeira geralmente aparecem as continhas mais chatas com decimal. Aparece e você tem que estar treinado para fazer de boa. Tá bom? Vamos lá, ó. Esse número aqui, 1,04. 04 eu vou multiplicar por 102, então vou botar ele ali em cima, tá? E vou apagar o restante da conta aqui para a gente refazer, tá bom? Então vamos lá, ó. Vou botar aqui 10404, um, ok? Vou multiplicar mais uma vez por 02, vamos ver o que, que vai dar, né? Então vamos lá, ó, rapidinho. 2 vezes 4, 8, 2 vezes 0, 0, 2 vezes 4, 8, 2 vezes 0, 0. E 2 vezes 1 um vai dar 2. 0 vezes todo mundo desloca uma casa. E uma vez o número é ele mesmo. Então, 4, 0, 4, 0, 1. 8, 0, 12, subiu 1, 6, 0, 1. Show de bola? Tranquilos? Gente, então olha só, ó. Vejam que eu tenho agora, ó, duas, quatro, seis casas decimais. Então, o resultado dessa conta todinha, M é igual a 2000 vezes 1,061208. OK? Então, agora simplificando essa continha final, o que que a gente tem, gente? É só multiplicar todo mundo por 2, né? 2, 2 vezes 8, 16, subiu 1, 2 vezes 0, mais 1, vai dar 1, 2 vezes 1, vai dar 2, eu estou multiplicando ó, todos os números aqui. Ó. 2 vezes, opa, 2 vezes 2, espera aí, espera aí, vamos lá. Ó. 2 vezes 8, 16, subiu 1, 2 vezes 0 e 1, 1, 2 vezes 2, 4, 2 vezes 2, 4. 2 vezes 1, um, 2, não foi ninguém. 2 vezes 6, 12, subiu 1. 2 vezes 0 e 1, um, 1. Um. E 2 vezes 1, um, 2. Gente, então olha só. Esse, essa, esse resultado da conta vai dar R$ 2.122,416. Tá? Qual é o valor que mais se aproxima desse valor exato aí, moçada? É a letra E de esperança. Show de bola. Tranquilos. Então vamos lá. Ó, resolvemos a primeira na boa, na boa. Resolvemos a primeira. Só teve uma continha chata. O raciocínio bem simples e direto. Tranquilo moçada. De boa, né? Show de bola. Show de bola professor. Tranquilo. Vamos lá então. Vamos para a próxima. Antes disso, dê aquele like meu filho. Vamos lá. Deixa o like aí. Uma questãozinha de boa dessa aí, bem atual para você, tá? Então vamos lá. Ó, vamos para a próxima. Que o que nós temos para a frente. Outra questão de 2021, agora do Banco do Brasil. Em uma carta aos clientes, o um investimento é oferecido com a promessa de recebimento de um montante de R$ 8.200 líquidos após dois anos, prazo dois anos. Para quem tivesse aderido inicialmente R$ 5.000. Então você investe R$ mil, recebe 8.200 líquidos após dois anos. O valor líquido pago é obtido após descontados R$250,00, R$ reais, 250,00 reais de taxas e impostos. Ok? Para melhorar a comunicação com os clientes, julgar interessante, acrescentar a taxa de juros compostos usada no cálculo do valor bruto. Olha só, veja que 8.200 é o que, gente? Líquido. Ah, professor, fui para a prova e não sei o que significa isso aí. Não tem jeito, viu, moçada? Tem que lembrar, tá? Então, olha só. Valor bruto de um investimento está composto todas as taxas, né? Ok? Está lá dentro todas as taxas. É composto de os rendimentos, só que dentre eles eu tenho as taxas, tá bom? E aí, o que é líquido? Quando eu pago todas as taxas do meu investimento, o que sobra para mim é o valor líquido, tá bom? Então, basicamente, é isso. Só que ele fala aqui que a taxa oferecida pelo banco foi aquela que projeta o valor sobre o bruto, tá? Então, geralmente, isso aí é uma estratégia de marketing dos bancos, colocar uma taxa o quê? Nominal. Porque, efetivamente, o cliente está recebendo menos por conta das taxas, tá bom? Show de bola. Mas vamos lá. Então, ele quer saber o seguinte, ó. Qual é a taxa anual que deve ser acrescentada nessa carta que ele vai fazer a comunicação? Tranquilos? Então, gente, olha só. Bem simples o raciocínio. Vamos pensar, ó. Na conta, na conta do investimento, eu tenho aqui R$ reais no instante zero. Após dois aninhos, após dois anos, tá? Após dois anos, eu vou ter um valor para receber. Só que eu quero saber quanto é esse valor bruto. O bruto é o líquido, que é 8.200, mais as taxas. Vamos ver aqui onde é as taxas. Ó. O, o líquido é R$ 8.200 e eu tenho R$ de taxas e impostos. Então, ó, mais 250. Então, ele vai mostrar para o cliente, para chamar mais a atenção do cliente, que esses 5 mil vão se tornar 8.450 em dois anos. Tá bom? Então, ele quer saber qual é a taxa para atingir esse resultado. Show de bola? Então, vamos lá, ó. Eu vou ter dois períodos anuais aí, mas como eu não sei qual é a taxa, não vamos fazer fluxo, né? Nós vamos fazer direto pela expressão. Então, nós temos: montante é igual capital vezes. 1 mais i elevado a n. Professor, mas por que que eu estou usando essa fórmula, professor? Ele falou na questão que os juros eram compostos. Ele falou, professor, tá aqui, moçada, Cuidado, tá? Cuidado, não viaja na hora da prova, tá? E não passa, né, desapercebido por palavras como essa, que define o regime de capitalização, que pode ser simples ou composto. Então fica esperto lá na hora que vai aparecer para você, tá bom? Então vamos lá, meus queridos, olha só, parece difícil, mas não é, professor. É isso mesmo, tá? Ok? É exatamente isso. Então, olha só, nós queremos agora descobrir a taxa. Então, o nosso montante bruto vai ser 8.450. O nosso capital vai ser R$ mil reais. A nossa taxa é o que eu quero buscar e o tempo é dois anos. Se eu quero a taxa em ano, o tempo já está em ano. Então está tudo certo. A taxa que a gente vai buscar aqui é uma taxa o quê? anual de juros. Gente, então olha só. Se eu quero isolar a taxa, não tem outro jeito. Ó, vai ficar a conta assim: ó, 1 mais i elevado ao quadrado, isso é igual a 8.450 divididos por mil reais. Já vou dar uma dica para você aqui, tá? Se você tiver que dividir em algum momento uma conta por 5, não faça isso. É muito melhor você multiplicar por 2 em cima e 2 embaixo. Vou explicar já já. Por que isso? Ó? A divisão por 5 aqui seria uma divisão chata e me tomaria tempo. A multiplicação por 2 em cima e embaixo é muito mais rápido. E olha o que ela faz. 2 vezes 0, vamos primeiro em cima. 0. 2 vezes 5, 10. Sub 1. 2 vezes 4, 8. Mais 1, 9. 2 vezes 8, 16. Embaixo, gente, 2 vezes 5.000, 10.000. Mil, Show de bola, olha só que legal, ó. olha só que legal, ó, esse zero vem com esse zero, esse zero vem com esse zero. Então veja que quando você fez isso, você tornou aquele número de baixo um número escrito com um e vários zeros, ou seja, uma divisão muito mais simples, tá? Ok? Então essa é uma estratégia, tá bom? Então vamos lá, ó. Eu tenho o seguinte, ó. eu tenho a seguinte conta para fazer um mais a taxa i ao quadrado. É igual agora ao 169 divididos por 100. Gente, se eu quero isolar essa variável I que está dentro dessa potência, eu vou tirar a raiz quadrada dos dois lados. Ó. Então, a raiz quadrada disso é a raiz quadrada desse número todinho, dessa fração. Esse cancela com esse, né, ó. quadrado com a raiz, eu vou ter 1 um mais a taxa I que eu estou procurando, igual a, vamos lá, Raiz de 169 sobre a raiz de 100. Propriedade da raiz. Vou tirar a raiz de cima pela raiz de baixo. A raiz de baixo. Qual é o número que multiplicado por ele mesmo dá 100? Embaixo, raiz exata 10. Qual é o número que multiplicado por ele dá 169? Professor, deixa eu pensar bem. Ah, professor, é o 13. Isso mesmo. 13 vezes 13, 69. Show de bola? Ok? Então, ó, isso aqui. Tudo é 13 sobre 10. Então, ó, esse número todinho é 13 divididos por 10. 13 divididos por 10, isso é 1,3. Logo, a minha taxa é 1,3. Como esse 1 está positivo, como é que ele vem para o outro lado? Negativo. 1,3 menos 1, isso é igual a 0,3. 0,3 em decimal, em porcentagem, corresponde a 30% ao ano. Show de bola, moçada? Show de bola, vamos que vamos. Vamos marcar o nosso gabarito. Opa! Vamos marcar o nosso gabarito. Letra E de esperança. Olha aí, moçada, letra E de novo. Show de bola? Tranquilos, moçada? Então, olha só, resolvemos uma questão onde ele definiu o regime composto. E pediu a taxa. Veja que é algo relativamente simples, tá? Se eu souber o conceito, entender a ideia para fazer a continha bem rapidinho, tá bom? Tranquilos? Vamos que vamos, né? Vamos para mais uma. Vamos para a próxima questão. E deixa o seu like, hein? Vamos lá, moçada. Questões de concurso. Questão 3: Banco do Brasil 2021 de novo. Olha só o que apareceu nessa aqui, moçada. Ó. Uma pessoa deixou de, fat... de pagar a fatura do cartão de crédito de modo que após dois meses, ó, dois meses já é o prazo, o valor inicial da fatura se transformou em uma dívida de 26.450. Se transformou? Como assim? É um mutante? Se transformou, gente. Significa o quê, moçada? Houve a aplicação de uma taxa de juros nesse período por atraso, tá? Ok? Taxas contratuais e por aí vai. Então essa dívida ela se transformou né, em 26.450, ou seja, entenda, houve acréscimo. né? Nunca foram feitas compras parceladas e não foram feitas compras adicionais. Então, o que ela está devendo é aquele valor inicial. Ó. Durante esses dois meses, não houve nada disso. Então, ela só estava devendo aquele valor inicial. Considerando que foram cobrados indevidamente juros compostos de 15% ao mês. Gente, ó, nessa frase aqui ele definiu duas coisas, tá? O regime de capitalização. Tá? O regime de capitalização é composto e ele nos deu aí a taxa né, de 15% ao mês. Veja que a taxa está em mês, ó. E o período de atraso também em meses, ó. Ok? Então nós não temos problemas com taxa, né? Por determinação judicial, o valor inicial deva ser reconsiderado para uma nova negociação entre as partes. Tudo bem. Ele quer saber qual é o valor inicial da dívida. Gente, bem simples, né? Tentou contextualizar aí, na verdade, tentou não, contextualizou, mas mesmo assim nós conseguimos fazer de boa essa questão, né? Vamos lá? Vamos mostrar para a banca que nós somos top, que nós vamos fazer a questão? Bora simbora, vamos junto, ó. Ele devia um valor inicial que eu não sei quem é, mas esse valor inicial eu já sei que é o capital, professor. O senhor ensinou bem direitinho, ó. E aí, atrasei dois meses a conta, ó. A taxa de juros está bem definida, professor. Foi de 15% ao mês. Taxa absurda para o cliente. Ele foi lá e entrou na justiça para baixar esses juros. E vai ser renegociado. Ok, mas considerando os 15%, essa dívida seria, deveria ter sido paga no valor de 26,450. 26.450. Bora, meu filho. Não quer fazer o 5, não, moçada. Que cinco horroroso é esse menino? Bora. Ele realmente não quer, viu, moçada? Não quer fazer o 5 aí. Não sei por quê. Vou tentar mais uma vez, hein? Bora, agora vai. Tá sensível, viu? Mas vamos lá. 26.450. Vocês entenderam aí, né? Então, gente, olha só. Esse cara aqui é o montante da dívida. Eu tenho o prazo, tenho a taxa e quero descobrir o capital. Bem simples. Como os juros são compostos, que a gente já viu lá, né? O nosso montante é quem? É o capital vezes 1 mais i elevado a n. Ok? Então vamos lá. Ó. Nosso montante eu já tenho, é 26.450. O nosso capital é quem eu busco, e a nossa taxa é de 1 mais. 15% elevado ao quadrado, ok? Então, gente, vou calcular esse valorzinho aqui do lado, ó. 1,15. Ou 5 hoje está brincando, hein, moçada? 5 não quer sair, ó. 115 por 115, tá? Então, ó. 1,15 ao quadrado, vamos calcular esse valor, né? 5 vezes 5, 25, subiram 2. 5 vezes 1, 5, com 2, 7. E 5 vezes 1, 5. Uma vez o número é ele mesmo, então eu só repito aqui, né? 115. E do outro lado, 115 de novo. Esse é o nosso fator, ó. 5, 7 mais 5, 12, subiu 1. 1, 12, subiu 1 de novo. 3 e 2. Show de bola? Ó, se, se 1,15 tem duas casas decimais e eu tenho um expoente 2, esse número vai ter quatro casas decimais. Então, ele vai ser 1,3225. Então, vai ficar assim, ó. Esse aqui é igual ao capital vezes 1,3225, tá? Então, nosso capital é quem? O nosso capital é 26.450 divididos por esse númerozinho aqui. 1,3,2,25. Gente, olha só. Dividir por esse número. E agora, professor, como é que eu vou fazer? Vamos pensar? Veja que tudo foi feito para dar certo na questão. Vamos lá, ó. vamos prestar atenção. Ó. Esse número que está embaixo aqui vale, o nossa senhora. Que é isso, moçada? Está sensívelzinha aqui a bichinha hoje, viu? Vamos lá. Ó. Eu vou ter aqui quatro casas decimais aqui, então eu vou transportar essas quatro casas decimais para a direita. Para isso, eu tenho que acrescentar, para eu não mudar o meu resultado, eu tenho que pegar esse resultado que está em cima e acrescentar quatro zeros, porque aqui tinha quatro casas depois da vírgula. Então eu vou acrescentar quatro zeros aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Tudo bem? Tranquilo, né? Gente, agora olha só, ó. Olha só. Antes de você fazer uma conta absurda, vamos ver algumas coisas bacanas, ó. Aqui eu tenho 26.450. E aqui embaixo eu tenho 13.225. Será que é para eu sofrer com isso? Não, ó. Basta você observar aqui o seguinte, ó. Eu tenho aqui, ó, 26, né? Eu tenho aqui o 26, ó. E eu tenho aqui o 13, ó. 26 mil com 13 mil. Veja que essa relação aí dá o dobro, né? 2 vezes 13 mil dá 26 mil. Aí em cima ainda sobrou quanto? 450 e embaixo 225. 2 vezes 225 vai dar 450? Vai. Então, olha só, ó. isso quer dizer que esse número todinho aqui, 26.450, divididos pelo número de baixo, 13.225. Se eu dividir todo mundo por 13.225, embaixo vai dar 1, um, em cima vai dar 2. Então, ó, é só acrescentar os quatro zeros com dois. Então, a resposta final, nosso capital maravilhoso, 20 mil reais. Show de bola, moçada? Show de bola? Vamos lá? Vamos marcar o nosso gabarito, letra C de Carranza Cursos. Show de bola, moçada. Tranquilidade? Deixa aquele like que fizemos mais uma questão, tá bom? Vamos lá, vamos para a próxima? Vamos que vamos. Questão 4, Banrisul, gente. Questão atualíssima, tá? Um investidor planeja ter um montante superior a 600 mil reais. E para isso aplicou uma quantia de R$ 200 mil. Reais. Em janeiro de 2023, a uma taxa de 12% ao ano. Em regime de juros compostos, opa, falou palavra mágica. Compostos, né? Ok. Conforme a orientação do seu consultor financeiro. Supondo que ele não faça mais nenhum aposta no investimento, o número mínimo de anos, opa, quero o prazo em anos para ser atingida essa meta por meio exclusivamente desse investimento é igual a. Então, gente, olha só, agora chegou o grande momento da aula, é quando a questão de juros compostos exige o tempo, ou seja, o prazo. Geralmente vai aparecer o nosso amigo logaritmo, tá? Não é para você ficar com medo, porque na parte de matemática financeira é bem simples a utilização dessa ferramenta, tá bom? Então, vamos lá, ó. Vamos montar rapidinho a operação, ó. Os dados dos logs que a gente precisa estão aqui. Então, olha só: ele tem no instante zero um capital de 200 mil. Em algum momento, ele não sabe, e a gente deve descobrir esse tempo mínimo, n, ele quer ter 600 mil reais investidos. tá? Essa taxa de correção é 12% ao ano. E esse fluxo aqui está em anos. Gente, bem tranquilo, regime composto. Então, como é que funciona, professor? O nosso montante é o capital vezes 1 um mais i elevado a n, tá? Então, ó, nosso montante aqui vai ser 600 mil reais divididos por 200 mil reais. Como assim dividido, professor? Já fiz um passo a mais, né? 1 mais 12% elevado a n. Então, olha só. eu já adiantei um passo. O seguinte passo. Ó. Se o capital está multiplicando aqui, eu já sei que eu vou isolar essa parte, eu já posso pegar e isolar, trazer o capital para o lado do montante e fazer a divisão. Já que ele está multiplicando desse lado, como é que ele vem para o outro? Dividindo. Ok? Show de bola? Então, moçada, olha só. Olha só o que acontece aqui, 0 zero com 0, 0 com 0. Aqui no Ceará a gente diz uma arruma de zero, né? Então, ó, um monte de zerinho, tudo simplificado. E aí, moçada, ó, ficou só um 6 dividido por 2. Tudo bem? Isso vai dar quanto, hein? Isso vai dar 3, professor. Então, eu tenho essa conta aqui, 1,12. Ou seja, que é 1 um mais 12% elevado a n. Isso vai dar exatamente 3. E aí, meus queridos, não tem jeito, tá? Quando eu quero resolver uma expressão dessa, exponencial, e lá está a minha variável no expoente, eu tenho que utilizar a função inversa. E essa função inversa, é quem? É o logaritmo. Então, eu vou aplicar o quê, gente? Pelo fato da função log ser injetora, eu vou aplicar o log dos dois lados e continuar dizendo que essa igualdade persiste. Por quê? Porque eu sei que a função logaritma é exponencial. Isso quer dizer o seguinte: se essas duas coisas são iguais, o log delas em qualquer base são iguais também. E qual é a base que eu vou usar, professor? Essa base aqui que é invisível, ó. Vejam que na igualdade que ele dá, ó, ele dá só a palavra log. Então aqui tem um 10 invisível aqui, ó, subentendido. É o log na base 10. Mas você pode usar em qualquer em qualquer Base, ok? Então vamos lá, ó. Nós usamos de acordo com o problema. O problema da base 10, nós vamos utilizar a base 10. Então, se essas duas coisas são iguais, o log delas também é. Então, log de 1,2 elevado a n é igual a log de 3. Meu querido, você já começa a enxergar as coisas. Veja que nada é de graça, você tem que ter o conhecimento prévio. Então, olha só, você já sabe que esse é o caminho, agora nós vamos. Aplicar a igualdade aqui. Ó. Log 3, professor, eu já vi desse lado. Isso aqui é 0,477. Já vi, professor. Agora, como é que eu encontro esse valor do n? Gente, aí eu tenho que usar uma propriedadezinha do logaritmo, que é a regra do tombo. Quando eu tenho um expoente dentro do logaritmo, esse expoente tomba multiplicando o log. Como assim, professor? Esse n é expoente, então ele vem para cá, desce ele tomba multiplicando log. Então esse aqui é n vezes esse log aqui, ó. E esse log de 1,12 tá exatamente aqui, gente, ó. Olha como as coisas aparecem. Então vai ficar n vezes 0,049 igual a 0,477. Então a minha resposta, professor, quer dizer que a minha resposta vai ser a divisão de 0,049 divididos por 0, opa, o contrário, né? Quer dizer então, professor, que a minha resposta vai ser 0,477 divididos por 0,049. Exatamente, meu querido. Exatamente. Esse vai ser o valor do seu N, tá bom? Então vamos calcular essa continha aqui, ó. Três casas decimais em cima, três embaixo, dá 477 divididos por 49. OK? Fazendo essa continha aqui do lado, ó. 477 por 49, né? Vai dar aí 9 nove vezes. 9 nove vezes 981 nove, subiram 8. 9 vezes 4, 36 com 8, 44. Subtrai, né? 7 menos 1 vai dar 6. 7 menos 4 vai dar 3. Não dá mais para dividir 36. Então, ó, 360, vírgula aqui e continua a conta. Não precisamos continuar a conta nesse caso. Por quê, meus queridos? Porque o resultado é inteiro. Então, vamos lá. Ó. Como é que vai funcionar aqui, professor? Ora. Se esse número é inteiro e deu 9, alguma coisa, como eu quero o número mínimo? O próximo, 9, alguma coisa. Quem é o próximo inteiro? É 10 períodos. Portanto, em 10 períodos, letra B, nós vamos atingir o nosso resultado. Show de bola, meus queridos? Show de bolas? Tranquilo, né? Então, olha só. Vamos lá, né? Estamos chegando aí tá? ao final da nossa aula. Eu quero te mostrar algo bem interessante, tá bom? Você quer dar o próximo passo na sua aprovação? Então vamos lá, ó. Vou te apresentar aqui um produto excelente do Carranza, tá? Que produto é esse, professor? O produto é Batendo o Edital da Caixa Econômica, tá? Então, olha só, nós temos aqui o Batendo o Edital da Caixa, moçada, um curso completo para técnico bancário novo, com teoria, questões de fixação, cronograma de estudo eficiente, sessão tira dúvida. Então, vamos lá, professor. O que é que nós temos aí nesse curso? Moçada, ó, nós temos Várias vantagens, tá? Várias vantagens. Ó. Quais são elas? Nós temos um curso completo com teoria e questões para você exercitar, fixar de boa, tá? Além disso, nós temos o que mais? Um cronograma de estudos eficiente, onde você sabe exatamente o que você deve estudar em cada dia de cada disciplina para você conseguir ver toda a matéria de forma eficiente e objetiva, tá? Além disso, para preencher aquelas lacunas né, de dúvidas. Nós temos sessões de dúvida com os professores para que você possa, né, em algum momento, sentar com o professor e, e corrigir aqueles pequenos erros para que você consiga resolver as questões na sua prova, tá bom? O que mais, professor? Um bônus exclusivo, especial, para você que vai se matricular agora, com certeza. Então, olha só, ó, nós estamos com um desconto de 36, 33%, desculpem, 33%, tá? Então, esse curso... Que custaria aí? 597 está saindo hoje por 397 reais, só que você paga em 12 vezes de 38,68. Isso é um grande presente, gente. Isso representa um investimento de 1,29 por dia para você garantir a sua aprovação, o seu futuro. Então, o investimento para o que o curso entrega é muito pouco, tá? Então, tem bastante valor aí nessa compra. Se você não quer perder de forma alguma esse bônus exclusivo, como é que você faz? Você clica no link que está na descrição desse vídeo, tá? Na descrição desse vídeo aí no YouTube, abaixo você vai encontrar o link. Clica lá, se matricula e eu te aguardo do outro lado. Beleza, meu caro? Um forte abraço e até a próxima. Seja sincero que as aulas estão sendo incríveis. Agora sim, eu sei que estudar para concurso não é fácil. Muitas vezes você fica horas e horas estudando. E não tem um resultado, você vai fazer um simulado, se dá super mal. Às vezes acontece de você estar começando agora do zero e você não sabe nem por onde começar. Não sabe como é que a banca organizadora funciona? Não sabe se o correto é começar ajudando português, ou estudar informática, ou estudar conhecimentos bancários, ou estudar atendimento. Você fica muitas vezes perdido, principalmente porque ninguém te ensinou a estudar na escola. É verdade. Já notou que na escola as pessoas apenas diziam: e aí, estudou? Mas ninguém nos ensinou a estudar corretamente. Ninguém nos ensinou a elaborar um cronograma. Ninguém nos disse qual era o momento correto de fazer questões, de estudar teoria, de fazer revisões e de fazer simulados. Não dá para você começar a fazer simulado desde o início, tem que esperar. Senão você vai se frustrar. E aí na primeira bateria de questões que você fizer e você errar um monte. Você vai terminar entrando em desespero, vai terminar abandonando tudo. Só que se você parar para pensar, que desistir não é opção de gabarito. Quais são as opções que você tem hoje em dia? Ou você trabalha na instituição privada, ou você vai empreender ou estuda para concurso. Na instituição privada não depende só de você, além de você ter que se esforçar muito. Tem que passar o horário de trabalho, muitas vezes trabalhar sábado, domingo. Tem que estudar o tempo todo, porque senão você vai ficar fora do mercado. Vai depender do chefe gostar de você. E a qualquer momento você pode ser demitido. Agora, ok, eu vou empreender. Só se você algamar muito. Só se você... Porque sabe aquela história de alcançar a meta e no mês seguinte vem uma nova meta? Tem que dobrar a meta? Pois é. O empreendedorismo, primeiro que o investimento inicial é muito alto para montar uma empresa. Dependendo da empresa, você tem que investir 300, 400, 500 mil reais. Essas lojinhas que você vê em shopping é 400, 500 mil. Então, meu amigo, se você não tem isso... E o terceiro ponto seria estudar para concurso. Eu estava entrevistando o Gessé e ele disse uma coisa certa. Ele disse, professora, eu tomei a decisão de dar para concurso porque é o único meio que depende só de mim. Se eu estudar e trabalhar muito, eu aprovo. E se lá dentro, principalmente o concurso como caixa, tá? Eu trabalhar muito trabalhar bem o cresço. Sabe quanto é a remuneração de um gerente geral? De 18 a 22 mil reais. Isso mesmo. Então você entra como técnico bancário, vai se capacitando lá dentro, você tem um plano de carreira gigantesco. Então, ó, ou você estuda para concurso ou você vai ter que empreender, ou vai ter que trabalhar para a sua privada. E muitas vezes as pessoas não têm o um resultado adequado porque não tem uma metodologia correta. Eu tava entrevistando a Kate, semana retrasada. E ela ficou 10 anos sem aprovar em concurso. Por quê? Estudava de qualquer jeito. Hoje dava só uma disciplina. Amanhã estudava outra. Às vezes ficava 15 dias estudando e depois dava uma pausazinha. Acontecia um imprevisto, dava uma pausazinha. E assim passaram-se 10 anos. Quando ela começou a implementar uma metodologia correta, que é através de cronograma de estudos eficiente, um conteúdo objetivo, técnicas de fixação, em questão de meses. Ela já conseguiu segundo lugar para o Instituto Federal da Bahia, em ampla concorrência. Desculpa, em, em, em cotas. E oitavo lugar em ampla concorrência. Em questão de meses. Por quê? Porque a metodologia correta fez ela ajustar o caminho. E sim, se ela conseguiu, você consegue. E nós estamos agora em primeira mão lançando o Batendo Edital Caixa Econômica. Esse curso ele é completo e você não precisa de mais nada para aprovar dentro do número de vagas. O curso batendo edital caixa econômica tem um conteúdo teórico, tudo explicado de uma maneira objetiva, direta, para você não perder tempo com aquilo que cai, que não cai. Você vai ter todo o material em e-books. Esses e-books eles servem para você acompanhar o que você aprende tanto com as videoaulas como com a leitura ativa. Além disso, você vai ter toda uma orientação. Uma mentoria com cronograma de estudos eficiente, onde esse cronograma eu especifico o que é que você vai estudar. Eu te digo, ó, você vai estudar português aqui, você vai estudar matemática financeira aqui, você vai estudar atendimento bancário aqui, você vai estudar conhecimentos bancários aqui. Porque o concurso da Caixa Econômica do Banco do Brasil, as questões têm pesos diferentes. A quantidade de questões de português não é a mesma de informática, não é a mesma de matemática financeira, não é a mesma de atendimento. E a pontuação. Atendimento bancário, conhecimentos bancários têm um peso maior do que as outras disciplinas. Então, o tempo que você dedica para uma disciplina não pode ser o mesmo que as outras. E o cronograma de estudos já vem todo planejado para você conseguir. Além disso, a gente sabe que enquanto você estuda, surgem dúvidas. E essas dúvidas você vai tirar nas sessões de dúvidas com os professores. Os professores fazem simulados específicos. Nessas sessões com a turma, e você resolve o simulado. Expressora, eu não entendi quando eu estava sozinho. Você tem lá a sua oportunidade de tirar as dúvidas. E esse curso Batenda Tal Caixa Econômica está com R$ 200 reais de desconto, de R$ 597 por R$ à vista, ou 12 parcelas de R$ 38,68. Então, presentão para você que está assistindo essa aula agora, apenas para você. O curso de redação da SESGAM Rio, só ele, custa 197 reais. Mas para você que vai se matricular agora no batendo edital da Caixa Econômica, você vai ganhar de bônus esse presentão. Então, ó, o curso de redação exclusivo da SESGAM Rio para banco, você que se matricular agora no batendo edital, não vai precisar pagar mais nada por isso. Você vai adquirir todo o curso completo de mais os e-books, mais a sessões de tira dúvidas, cronograma de estudos, mentoria, por 12 parcelas de R$ E vai ganhar como bônus o curso de redação da Cesgranrio. Então, clique no link agora e efetue sua matrícula. E o início é imediato, tá? Beijos.